E aí, galerinha, aqui é o Long Gameplay. Olá, eu sou o Moi. E eu sou o Mídia. E nós somos o Moi de Mídia. Haha, eu sei que você tava de saudade, né? 2 semanas que a gente não grava, mas estamos aqui, tá? E meu nome não é Moi, e nem o dele é Mídia. Meu nome é René, e o dele é Abdo. A piada não era assim, né? Não importa, foi engraçado. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre tá, efeitos sonoros. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Os efeitos já são bem antigos, já são utilizados desde a década de 30 em cinemas e teatros. E desde 1930 começaram a se popularizar outro meio de comunicação que você com certeza conhece e tem em casa, nem que seja no celular, foi o rádio. E nesse programa de rádio, obviamente, todo sonoro, né? Mas nem aí, um rádio sem imagem assim seria muito louco, né? Enfim. É todo sonoro. Eles faziam efeitos, começaram a criar efeitos, principalmente nos programas que tinham participantes. Eles criavam tipo uma pessoa entrando, a porta abrindo e quando a pessoa saía, a porta fechando. E isso se expandiu até mesmo a som de palmas, que são bem populares hoje, né? Tem até programas de série de TV que as pessoas batem palmas e às vezes não tem ninguém no estúdio, né? No estúdio. And Rachel, great to have you back. Phoebes! Always a pleasure. Com o passar do tempo, os programas foram cada vez mais se desenvolvendo e ficando cada vez melhor. Com o passar do tempo também, as pessoas foram se especializando nisso, em determinadas áreas. Por exemplo, os sons que são utilizados em comédia não são os mesmos sons utilizados em drama. Então as pessoas se especializaram nessas áreas. Sorry to bother you. Pois é, lembra daquele primeiro vídeo de áudio que a gente gravou que falava que o áudio era o patinho feio das coisas, tipo, focar apontando a imagem que do áudio, não mais. O áudio começou a ser muito importante, tanto que tinha uma equipe especializada em fazer o áudio de determinados objetos. Eu acho muito legal a gente falar sobre o Foley, que é uma técnica que meio que... Por exemplo, nas animações as cenas são feitas e depois os sons são jogados por cima. E como são feitos esses sons? Bem, as pessoas, vocês vão estar vendo um vídeo aí, as pessoas, elas, por exemplo, um som de chuva, eles pegam, jogam água em cima de um negócio de alumínio. Minha Deus, com a boca mesmo, um cavalo correndo. Bom, e as pessoas são muito criativas. Existem estúdios que tem vários instrumentos e as pessoas vão fazendo sons, emitendo esses sons com esses instrumentos. Muitas vezes em filmes mesmo, não só animação, quando a gente revê aqueles sons de natureza, não sei o que, passarinho, não sei o que, são feitos com instrumentos, são feitos com pessoas que fazem estúdios, isso e tal. Inclusive já falando dos vídeos sobre aquele negócio de Star Wars. De sabre. Aquele barulho de sabre era feito com mola, né? Se não me engano. Eu acho que é. Mola. Eu acho que é. Se não for, tá. Assistam no vídeo que lá é certeza. And that's going to give us both the Doppler effect and the tonal change and the amplitude change. Atualmente, os sons também são feitos meio que eletronicamente. Existe também a possibilidade de se criar totalmente um som novo por meio de mixagem. Tipo, barulhos que nem existem, a galera faz lá pelo computador e tipo, você acha que é alguma coisa. Mas, entretanto, todavia, aí é muito usado efeitos sonoros feitos com a mão mesmo. Tipo, aquele negócio que todo mundo já viu, como fazer um cavalo correndo. Pega 2 coquinhos e faz. Tipo, é assim, não é esse barulho, né? Mas você entendeu. É isso. O vídeo de hoje foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no nosso canal, aperta no sininho, compartilha pros amiguinhos. Lembrando que o Moi de Mídia não fala somente sobre áudio, né? Isso é áudio. Falamos também sobre fotografia, semiótica, design e um monte de coisa que podem lhe interessar. Desejamos um monte de coisa boa e até a próxima.